Olá, tudo bem? Meu nome é Rodrigo Brandão e eu sou diretor do curta-metragem 1996. O nosso curta conta a história de um acontecimento muito famoso que aconteceu no ano de 1996, no interior de Minas Gerais. Esse fato ele ficou tão famoso que a gente pode considerar que ele é um folclore contemporâneo brasileiro. Nosso curta ele foi feito como se fosse um mockumentário e a gente coloca uma visão diferente de um fato que, de alguma maneira, passou a ser quase que uma piada. Mas a gente queria trazer esse fato de volta para uma realidade séria e uma realidade aterrorizante. E eu espero que vocês tomem bons sustos. Valeu!